Olá, queridos inscritos, e quem ainda não é, não deixe de inscrever-se no canal Orelha do Livro, que apresenta fascinantes exemplares todos os dias. Hoje teremos o seguinte: livro, A Ajuda Está Aqui, Enfrentando os Desafios da Vida com o Poder do Espírito. Por Max Lucado. A vida está cheia de problemas, mas eles não precisam definir quem você é. Mais do que nunca, é andamos exaustos por causa dos pesos que carregamos e dos desafios que enfrentamos. Temos perguntas que não sabemos responder, problemas que não sabemos resolver. Tínhamos esperança de que a vida seria como uma caminhada tranquila, um passeio por paisagens agradáveis. Jamais imaginamos que a subida seria íngreme e que nos cansaríamos tão rápido. Mas e se encontrássemos ajuda? Neste livro, Max Lucado nos ensina como enfrentar os desafios da vida com o poderoso auxílio do Espírito Santo. Você gostaria de conhecer a empolgação de seguir a Jesus? O Espírito Santo é o mestre ideal para isso. Suas orações parecem fracas. O Espírito é seu intercessor. Não tem certeza da salvação. O Espírito é o selo divino sobre o cristão. O Espírito é a pomba da paz que nos acalma, o doador de danos que nos capacita, o rio de água viva que flui de nosso interior para saciar o mundo. A ajuda está aqui. Chega de caminhar sozinho e de arrastar pesos que o Senhor não tinha a intenção de que você carregasse. É hora de desfrutar a presença do Espírito Santo e de experimentar a vida abundante que ele oferece. Deixe seu like, compartilhe, ative as notificações e boa leitura. Até a próxima!